vem comigo. Intimidade de um político, de outros políticos. Então hoje eu trouxe para o meu programa. A intimidade política do deputado Randall Juliano. Oi, Randall. Prazer ter você aqui com a gente. Tudo bom? Tudo bem, Milena. A satisfação é toda nossa. Mesmo porque somos o primeiro a participar desse seu programa. E evidente que queremos participar também do seu sucesso. Pois é. Randall, todos os telespectadores estão curiosos para saber da sua vida, para saber como funciona a vida de um político. Porque de repente a imagem que é passada é totalmente diferente daquilo que é a realidade. Então eu queria que você conversasse com a gente agora. Primeiro um brinde a uma pessoa tão sensual, convidado especial hoje do nosso programa. Então eu queria que você me falasse a respeito disso, da sua vida, como é diariamente a vida de um político, um deputado estadual da maior capital da América Latina, São Paulo, e me contasse a todos vocês como é que funciona. Na realidade, nós somos uma pessoa comum como qualquer outra pessoa. Na verdade, sempre tem uma expectativa sobre o que o deputado faz. O deputado faz as mesmas coisas que a pessoa comum faz. Ou seja, nós trabalhamos, temos uma atividade pública, evidente, e hoje, por sinal, até de uma certa forma preocupante, porque a situação nacional não está boa, então realmente a classe política é uma classe visada. Nós temos a oportunidade também de participar de festas de futebol. Interessante. Interessante, porque de repente, né, Randall, vocês chegam a frequentar essas solenidades, recepções, né? E você frequenta como político por obrigação ou pelo fato de gostar de ir a uma recepção, contactar com seus amigos socialmente? Como é que, Randall? Qual é a diferença exatamente? Conta pra gente. Na verdade, muitas oportunidades nós vamos oficialmente, ou seja, como deputado, mas na maioria das vezes como um cidadão comum que aprecia, que gosta de participar, está lá para prestigiar os companheiros, a amizade que normalmente nos leva a participar desses encontros. Encontros? Que tipo de coisa existe nesses encontros? Ah, os mais variados possíveis. Bom, você, eu não sei se eu frisei bem, o Randall é um deputado solteiro. Ele é um dos únicos deputados solteiros do estado de São Paulo. E como é que é o assédio em cima de um deputado solteiro? Porque realmente o fato de você ser deputado novo, aliás, o Randall fez aniversário ontem. Desejamos toda a felicidade para você, aproveitando a oportunidade. Mas me conta, Randall, como é que é o assédio, a mulher toda em cima, porque realmente você é um homem muito interessante, né? Eu que tenho que dizer isso de você, uma mulher muito sensual. Vocês estão aí para ver que realmente é uma mulher bonita, sensual. Ah. Na verdade, nós, como eu havia dito a você, nós participamos como uma pessoa comum. E evidente, os assédios são também comuns. Mesmo porque, na maioria das vezes, não se coloca em evidência esta particularidade que é a função que nós exercemos, a função pública. Mas, evidente, há uma certa curiosidade nesse sentido, de o deputado, né? Então, na verdade, as pessoas se aproximam de você
muitas vezes até uma conversa política para poder, a partir desse momento, fazer como você. Sério? A intimidade do político, né? Ah, eu acho importantíssima a intimidade. Eu quero entrar realmente na sua intimidade. Eu queria também conversar com você, Randall, a respeito, por exemplo, o nosso encontro foi uma coisa muito engraçada, porque só depois que meu caso se tornou polêmico, se tornou em evidência, que eu tive uma aproximação com o Randall. No fato, agora está aqui com o Goulart, também no programa do Goulart, entrevistando. E eu conversei com o Randall e falei: Randall, você contrataria uma secretária de... contrataria uma secretária que fez Playboy para trabalhar com você? Você acha que há alguma incompatibilidade de funções? Ou se há... você faz alguma discriminação em cima disso, Randall? Na verdade, isso é um dado polêmico, porque, na verdade, você ocupa hoje uma posição de destaque no cenário nacional. Você foi uma mulher vista pelo Brasil todo e vista sem roupa. Sem roupa. Que é muito interessante. Ah, bota interessante. Agora, eu contrataria, sim, eu acho que você exerce uma profissão, e essa profissão é através do profissionalismo. Você não está fazendo isso vulgarmente. Então, me parece importante. Contrataria com muito prazer. Ah, que ótimo. Bom, Randall, de qualquer maneira, você havia me dito antes que você já teve em seu gabinete, aqui na Assembleia Legislativa em São Paulo, uma miss. Como foi trabalhar com uma miss Jundiaí, uma moça bonita? Como é que foi? De repente, o seu gabinete tumultuava. Como é que você conciliou? E essa moça continua com você? Foi, na verdade, muito gratificante, porque você trabalhar com uma mulher bonita sempre é gratificante. Até aqueles momentos, assim, de tristeza, pode-se dizer, você, olhando para a mulher bonita, você já começa até a aliviar, ficar um pouco mais feliz com isso. É. Mas foi muito bom, as pessoas perguntam, querem saber, dizem que a sua secretária é uma mulher bonita. Isso é satisfatório até para nós. Muito satisfatório, eu concordo com você. Mas antes de que nós pudéssemos aí, você continuar fazendo as perguntas, eu gostaria de lhe fazer uma pergunta. Ah. Eu achei muito sensual você ter tirado o sapato. Ah, mas por que você tirou o sapato? Meu sapato? Bom, eu acho que poderia me deixar mais à vontade, porque eu quero ficar mais à vontade com você, só isso. Além do mais, eu gosto de sentir meus pés no chão. Eu acho isso muito importante, pés no chão. Mas isso ficou meio preocupante, de repente você não começa a tirar o sapato, pode tirar outras peças, que ficaria realmente interessante, não é verdade? Você pode levar para o lado sensual mesmo do negócio. Mas, Randall, me diz uma coisa, me fala a respeito da evolução da mulher. Você vê que hoje, aqui em São Paulo, eu não sou de São Paulo, não voto em São Paulo, sou mulher, estou tendo realmente uma sessão na minha profissão, que tanto como modelo, mas como secretária que eu continuo sendo. E me diz uma coisa, o que você está achando dessa evolução da mulher, a participação da mulher na política, na sociedade, na cultura, em todos os termos? Me explica isso direitinho. Eliane, essa evolução sentida pela mulher, em especial, como você colocou, em São Paulo, onde nós temos à frente da prefeitura municipal, da maior cidade da América Latina, uma mulher. Então, na verdade, vocês começam a disputar conosco os cargos mais importantes de todo o país. Isto é um avanço significativo e tem, de minha parte, ao menos, todo apoio. Eu acho importante isso. Eu acho que a mulher realmente tem que galgar esses espaços, ela tem que avançar com isso. E vem avançando como a sua profissão hoje. É. E a sua profissão hoje, você enfrenta dificuldades seríssimas. Muitas. Né? Sem contar, como você disse, o assédio dos homens, que é muito maior do que terrível das mulheres conosco. Mas interessante. Mas eu vejo assim com bons olhos. Eu acho que realmente a mulher brasileira começa a ocupar o seu espaço e disputando com os homens até de maior projeção nacional e vencendo. Isso é muito bom. Isso vocês é muito são bom. De parabéns. Obrigada. Um beijo para você, mas continuando o nosso assunto. Esse beijo é te parabenizando pela sua alta moral, realmente pela posição que você toma, que é de um homem assim, que para mim é o máximo. E na sensualidade também. Bom, Randall, me diz mais uma coisa. Você não tá com calor? Eu achava bom você tirar o seu blazer, porque eu tô morrendo de calor. Você não quer ficar mais à vontade? Olha, você começou por tirar o sapato, agora eu tiro o blazer. Eu não sei onde nós vamos terminar, mas vamos lá. Não, é pra você ficar mais à vontade. Bom, de qualquer maneira, Randall,
Eu queria que você me contasse também, assim, o que você curte fazer aqui em São Paulo? Ou viajando fora, as viagens? Como é que é a sua vida, assim, fora da polícia? Fora, sem ser a hora que você está dentro do gabinete. Conta pra eles, conta pra mim, conta pra nós. Como é que é? Você gosta de viajar? Final de semana, por exemplo. Você viaja, você vai jogar sua pelada, você vai namorar. O que você faz? Na verdade, no final de semana, sempre que possível, a gente reúne a família, que não é muito grande, sou eu e minha mãe. Sou filho único aí, nesse processo. E a gente sai a passeios. Vamos ao litoral, gosto muito de praia. Gosto de assistir um bom futebol, um basquete. Então, nós participamos como as pessoas comuns o fazem. E eu tenho certeza que não existe nada de diferente. É tudo igualzinho aos outros, não tem nada. E dançar? Nada, você gosta de dançar? Diferente. Adoro dançar. Ai, especialmente adoro dançar com uma mulher bonita como você. Seria muito interessante. E saber dançar, né? Você sabe que eu danço muito bem, né, Randall? Olha, eu estou precisando exatamente de uma boa professora. Eu estou precisando aprender mais também. Mas, de qualquer maneira, seria um prazer dançar com você. E, Randall, me conta mais. Primeiro, um golinho, porque eu ia te contar uma coisa que eu tinha esquecido, que eu esqueci agora, mas eu vou lembrar. Voltando ao assunto, eu falei de mulher com você. Você, os jovens hoje em dia, por exemplo, podendo votar aos 16 anos, isso é muito importante, isso é um assunto muito sério, porque geralmente as pessoas são vistas de uma forma que não elegem nunca o governante certo pelo fato de não saber votarem. Então, o que você acha? Você acha que realmente existe uma ignorância da parte do povo que elege aquele governante? O que você acha disso? Ou é muito jogo de partido, política? Como é que você vê isso, Randall? Bom, primeiramente eu vi uma situação bastante polêmica colocar o jovem de 16 anos com a possibilidade de exercer a sua cidadania e, consequentemente, poder escolher o seu representante. Mas vejo também isso com simpatia, porque hoje um jovem de 16 anos realmente é um jovem que tem informações muito, muito amplas a respeito de tudo. Os meios de comunicação têm colocado à disposição da juventude muitas informações. Então ele, com toda certeza, tem hoje a sua plenitude de exercício democrático, que é o do voto. Eu não tenho dúvidas não que escolherá e irá escolher muito bem os seus representantes. Para finalizar, infelizmente, o nosso papo de hoje, nossa conversa informal e sensual, eu vou te fazer uma pergunta que eu tenho certeza que todos estão curiosos para saber. Uma pergunta que, inclusive, já fizeram para mim. Qual é o meu tipo de homem ideal? Eu já respondi. Qual é o seu tipo de mulher ideal? A mulher caseira, a mulher modelo, a mulher trabalhadora. Qual é o seu tipo de mulher? Mulher que você, como solteiro, pode cuidar, criar os seus filhos, educá-los. Responda. Bom, Milene, você fez uma pergunta que eu considero interessante. Porque, na verdade, é um ditado popular que diz que a mulher ideal é a mulher dos outros. Mas, na verdade, a gente pode, e eu tenho isso comigo, que é a mulher que eu gostaria de ter, a esposa, se esposa que me adorasse e gostasse de mim, que cuidasse de mim como cuidaria do meu filho. Esta seria realmente a mulher ideal. E evidente, nesse ponto, poderia ser a mulher bonita como você, a mulher sensual como você, porque é tão gostoso você chegar em casa e ver uma mulher tão bonita assim, não é verdade? Obrigada, Randall. Tanto pelo elogio, como pela sua presença aqui hoje. Espero vê-lo outras vezes, tanto no programa como em outras ocasiões. Um beijo a todos vocês e obrigada. Semana que vem eu volto com outro convidado especial, com outro político, na intimidade política, com Milene Macedo. Tchau.
Vem comigo. A partir deste momento, as 44 emissoras que compõem o Sistema Brasileiro de Televisão encerram sua programação de hoje. Voltamos logo mais. Boa noite.